bon foyer du minard. Kill inimigo. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo.
aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Sua torre foi destruída. O inimigo foi eliminado. A barricada vai cair em breve. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Killing spree inimiga. Yeah.
inimigo enfurecido. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Concentra-me teu poder! Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Inimigo. Que assim seja. Killing spree inimiga.
foi eliminado. Inimigo enfurecido. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. Você foi eliminado. O inimigo está implacável. Killing spree inimigo. Neutralizado. O inimigo está dominando. Neutralizado. A expressão mais nobre. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill inimigo. Triple kill inimigo. Um inimigo foi eliminado. Double kill inimigo. Você não é protagonista dessa história. Você não é nada. Sua torre foi destruída. Seu inimigo foi destruído. Eliminou um inimigo.
Um aliado foi eliminado. Resiste o caçador e resiste a caça. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo está invencível. Você foi eliminado. Sua torre foi destruída. Seu inibidor ressurgirá em breve. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. O inimigo foi eliminado. Killing spree. Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Come back.
Enfurecido. Neutralizado. Ace. Um aliado foi eliminado. Seu inibidor foi destruído. Não, essa luta é nossa. Seu inibidor foi destruído. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Você foi eliminado. Está emplacado. Um inimigo foi eliminado. Não consegue, Kira. Neutralizado. Que tal o seu próprio batalhão de guerra? Um aliado foi eliminado. Foi destruído. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Onde eles
Seu inibidor ressurgirá em breve. Seu inibidor ressurgirá em breve. Você foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Derrota.